com muita alegria. A sua folia com certeza vai passar primeiro aqui na suporte. Olha só as novidades das caixinhas de som portátil, gente. Olha, essas caixinhas, gente, pega rádio AM, FM, cartão SD. Meu amigo, você carrega, certo? Ligou na tomada ou no seu computador, no netbook, seja onde for. Carregou, aí você sai distribuindo simpatia aí, ó. Sai com ela aqui e só curtindo aí a 93 FM, a rádio difusora, e ouvindo aí muita alegria, meu amigo. Você vai se divertir à vontade com essas caixinhas de som. Você encontra ela aqui nas cores rosa, azul, vermelha ou black. Temos aqui esta menorzinha, laranja, ou essa outra rosazinha. Então, meu amigo, você quer comprar essas caixinhas em até 10 vezes sem juros. Em até 10 vezes sem juros. Gente, é grande novidade, lançamento, para deixar a sua folia do carnaval com mais alegria. Você passa aqui na suporte, gente. Esses produtos, lançamento, com exclusividade, só na folia, só no carnaval, aqui na suporte. Passe e vem conferir estas e outras promoções. Mais informações, só ligar. 3316-4233, suporte informática, aqui na Felipe Camarão, no bairro Paraíba. Gente, volto já já com a terceira dica da suporte pra você. Eu continuo na folia. É folia, é carnaval, é preço baixo, só alegria aqui na suporte. Volto já já com a terceira dica pra você, gente.